CNDA, vamos para a rodada de semifinal, partida entre Sampaio e Maiobão. Aí estamos chegando na reta final da competição. Avançaram aí as equipes Maiobão, Sampaio, FBI e a equipe do BBC. A escalação básica das equipes aí, o Marcos, Nicolas, Thiago Brasil e o Carlinhos, a equipe do Sampaio. A equipe do Maiobão com o Davi, Igor, Cauã e o Neto. Ela subiu pela bandeja. Aí da equipe do Sampaio com o Carlinhos. Nosso canal é em parceria com o SportTube, em parceria com o CNDA. Estamos no TikTok. Esse vídeo vai subir depois para o canal do CNDA, né, lá no perfil do YouTube. Segundo ataque da partida. Partida com a bola com o Thiago. Assistência, falta e sexta. Valeu os dois pontos, mais dois pontos para a equipe do Sampaio. Reinaldo chegando por aqui, todo mundo Maiobão, aí torcida do Maiobão chegando por aqui aos poucos. Estamos no ginásio do IFMA Monte Castelo. Lance livre para o Thiago Brasil. Bote do Igor. Olha com o Davi. Torceu o contato, absorveu bem, converteu dois pontos na equipe do Maiobão, os dois primeiros pontos. Não, bom sair das mãos aí do Thiago. Olha, sobrou ali no Marcos. Sobrou com mais dois. Fala com o Pedro. Falta nele. Falta do Carlinhos. Mas foi o Carlinhos não. Foi o Nicolas, camisa 8. É, pessoal, primeira partida oficial aqui do Toque TV, no TikTok. Vamos se acostumando aí com essas transmissões dentro da plataforma. Fala com o Pedro.
Teve o contato, conseguiu o arremesso, rebote do Thiago Brasil. Travessa bem, trabalha agora a posse de bola aqui pro Sampaio, com o Marcos. Carlinhos, vai estourar, tem que chutar essa bola longa. Toca na rebote do Igor. Aproveitar o momento para parabenizar os meninos do Maiobão. Alguns deles estão em quadra, estiveram no brasileiro escolar. Conseguiram aí trazer a medalha de prata, né? Então já é um grande feito para o Maranhão. Ano passado também o Maranhão foi bem no Infanto. Ficou com a terceira colocação. A equipe ano passado que representou o Maranhão foi lá de Caxias, foi o colégio L de Queiroz. Esse ano deu Maiobão, né? Maiobão lá no. Lá em São Paulo. Terceiro Nicolas Livre. Tocando na ponta da tabela, sobrou pro Thiago Brasil. Fez a passagem o Carlinhos, cortou o Igor. Transição com o Pedro. Bola pra cima, bola muito curta do Pedro. Brasil, ele e o Igor, teve o contato, não foi marcado nada ali, esse lance do Thiago, seguiu o Davi, ele e o Carlinhos, conseguiu roubar ali, dar um tapa na bola o Nicolas. Passa embaixo pro Marcos, fez a passagem aqui o Nicolas. Será o segundo confronto entre as equipes, né, dentro da competição, ao circuito Maranhão Basquete. Bola da zona com o Nicolas, conseguiu um arremesso, já tinha estourado, lateral para Maiobão. O placar segue atualizado, 6 Sampaio, 2 Maiobão. Tirando por aqui também Daniel. Está concentrada a equipe Maiobão. Outro contato do time Davi. Sexta do Sampaio. Marca agora 8-2 para o Sampaio. Bola do Igor. Reinaldo. Igor. Tentativa curta do Davi. Brigou o Igor e o Thiago Brasil. Bola tocou nos pés do Thiago. Bola no Maiobão. Aí fiquem ligados no highlight. No highlight aí da semana, né? Teremos também transmissão amanhã da final da Copa do Troféu FTI. Aqui no mesmo perfil do TikTok. Bola com o Marcos, Thiago Brasil, chute curto. Pegou o Carlinhos. Trabalhou fora. Foi pra dentro, assistência pra Carlinhos, abriu pra 3. Bola longa, bola de 3 pontos. Viu? Carlinhos. Placar tá 11-2, hein? Mesa. Pedro. E Gabriel? Gabriel, placar é 11-2. Tá certo? Vamos seguindo aqui. Contra-ataque com o Thiago, ele e o Igor. Recuperou o Carlinhos, bola embaixo do Thiago, ele e o Igor. Fez bem o fundamento, tentou o gancho. Não tá dando certo ali pro Thiago, Brasil. Essa investida no garrafão.
Marcos, assistente, o passe já estava cantado, cortou ali o Igor, jogou pro Cauã, Davi, tem que fazer a passagem rápida da equipe do Maiobão. Pegou o Marcos, recuperou para a equipe do Sampaio, o Thiago Brasil, ele e o Davi, Davi fez só a sombra. Cuidado do Pedro, bola para três, o bico do Alan, Reinaldo, o Reinaldo Neto, é bote do Thiago. Bola o Carlinhos, fez a passagem, teve o contato, mão ali do Igor. Danças aí do Carlinhos. Não converteu a primeira bola do Carlinhos. Roubou embaixo, boa bola. Mais dois pontos, bola de garrafão. Bola para a equipe do Maiobão. Placar 11 a 4. Outra tentativa do Nicolas. Nicolas hoje está, aliás, o Carlinhos. A equipe do Sampaio está novamente investindo nas bolas longas. Partida anterior contra a equipe do FPI e essas bolas longas aí foram decisivas para que a equipe do Sampaio não vencesse essa partida. Foi muito chute sem sucesso, só que não estava no jogo nem o Carlinhos e nem o Marcos. Linda bola aí do Carlinhos. Sampaio 13, Maiobão 4, restando aí 3 de 15 no placar oficial, no tempo oficial. Bola do Igor, contra-ataque do Sampaio. Sampaio um pouco mais solto nesse primeiro quarto. Carlinhos tentou de tabela, pegou o Cauã. Bola fora com o Nicolas, Carlinhos aberto. É esse conjunto aí com o Marcos e o Carlinhos dá mais canja para a equipe do Sampaio. Falta do Thiago Brasil. Sampaio, bola já recuperada, a defesa retomou rapidinho ali do Maiobão, bola para três, outra vez Marcos. Bora com o Pedro, fez a passagem, deixou ali o corredor pro Pedro aberto. Não caiu a bola do Pedro. Neto, falta. Falta ali no lance de rebote defensivo do Neto.
Rodrigo, trabalhou para três. Vai ficar livre com esse chute. Igor. Outra vez Cauã. Cauã no floater, Igor. Ele e o Nicolas. Bora pro Carlinhos. Parou o Carlinhos, teve o contato. Ele e o Neto. Thiago Brasil chegou no rebote ofensivo. Tentou a bola. Neto. Andou. Andou não, falta. Ativa do Neto. O placar segue em 3-4. 3-4 São Paulo. Nicolas, jogo aberto aqui por bola aberta pro Carlinhos. Assistência linda, bola do Carlinhos para o Thiago Brasil. Pelo jeito vai dando aí Sampaio. Pelo menos nesse primeiro quarto se apresentou melhor aí o Sampaio, com mais entrosamento, com mais transição, uma organização melhor aí de transição de jogo. E também se posicionando muito bem no ataque, os quatro abertos, jogando com o Thiago Brasil, já entrou com o Thiago nesse primeiro quarto. Pedro para três. Mesmo marcado, Pedro para três pontos, bola longa. Thiago, outro chute para três. Essa bola do Sampaio não está funcionando. Olha o Rodrigo. Levou e sofreu contato do Nicolas. Para compartilhar, deixar o like e aqueles presentinhos que vocês de repente aí já ganharam de outras lives. Só pro TikTok, deixa o bônus aí, dá esse bônus para os usuários assíduos. Aquela florzinha, aquele presente para todos os fãs. Bola do Rodrigo. A cara era para 7, era para 8. Para 15-8. Mais dois, 17, olha aí. Valeu dois pontos pro maior pro Sampaio. É 9, Gabriel. Final de jogo. Mais dois pontos pro Maelbão. 11, 17, 11, mesa. Caiu. 17, 11, placar atualizado para esse primeiro quarto de jogo. Ao mesmo tempo que estamos fazendo a live aqui, estamos orientando aqui nossos estagiários, habilitados pelo professor Costa, é o nosso prefeito aqui do Itu. Logo mais teremos FBI versus DBC, valendo pela outra partida de semifinal. We'll be right back.
Placar 17 a 11. Vamos para o segundo quarto. Aí autorizado, sair de bola com o Pedro para a equipe do Maio Bom. Temos ali dois Pedros, né? O Pedro armador, camisa 11, e o Pedro lateral. É com o Rodrigo. Esse é o primeiro ataque do segundo quarto. Vai aí com o Maiobão. É o Pedro Igor. Puxa o corte do Pedro. Bola dentro. Linda bola do Pedro. Jump shot. Maiobão 13. Gabriel. 17, 13. Tava 11. Foi dois, ele cortou, foi dois. Diego, foi dois pontos, né, do Pedro? Cortou, foi dois. Então tá 17 a 14. Vamos realizar um pontinho aqui para a equipe do Maiobão. Tentativa de Carlinho. Outra pedrada, hein? Galera do Maiobão, do Rádio Maiobão, não. Bruno Sampaio. Tá descalibrado aqui, pelo menos no ginásio do IFMA. Essas bolas longas de 3 pontos. Pai, o Pedro tentou de novo. Rebote do Neto. Toco nele, toco. Em cima do Neto. Assistência no meio do garrafão pro Carlos. Sobrou pro Carlinho, de baixo. Não,
Maiobão 19. Aliás, Maiobão 14, Sampaio 19. Pedro Igor, também para 3. Toca lá no Neto, falta do Marco. Não é muita dele, mas queimou para 3. Já bota pro Neto. Ele no meio da ação, saiu do meio da confusão. Conseguiu receber também o peso na pinta. Toco do Marcos. Aí se conhece bem ali os atletas Marcos e o Pedro. São lá do maior bom, né? O Marcos joga nele pelo Sampaio, mas é da comunidade maior bom. Pedro Igor, Rodrigo. É muita explosão no Rodrigo. Falta nele. Matheus tá bem, sofreu contato. Não trouxe. Qual é a dele? Qual é a dele? Qual é a falta? Falta foi do 12, né? Bola do Rodrigo. Maiobão 15, Sampaio 19. No tempo oficial, tá já passando dos 7 e 21. Pegou o Pedro, tomou, contra-ataque da geração de São Pedro. E aí buscou a tabelinha, rebote pro Rodrigo. Outra vez o Pedro, foi pro meio. Bola curta, lindo lance do Pedro. Maiobão encostando, cai para 2 pontos agora a diferença. Paulo. É do Pedro. Tentativa, Rodrigo. Toco nele. Toco no Rodrigo. Pedro com a bola longa. Maiobão na frente. 20, Maiobão. 19, Sampaio. Estamos no intervalo do segundo quarto, 5 minutos e 59. Tem um placarzinho rodando aí na sua telinha o tempo. A gente está tirando uma média. Estamos tirando uma média de quanto tempo está durando as partidas da semifinal. Então vamos deixar o tempo correndo, mas no tempo oficial 5 minutos e 59. Placar atualizado 20, Maiobão 19, Sampaio.
E agora sim, um comando técnico aí do Maiobão chegou, a professora Selma. Posição com o Maiobão, Pedro, Pedro Igor e o Pedro. Deve ter sido muito observado lá no Brasileiro, o camisa 11, o Pedro e o Maiobão, lá nos jogos escolares. É o que a gente escuta aí nos bastidores, é que fez uma belíssima apresentação lá nos jogos escolares. O camisa 11, além da equipe cruzada com os reforços lá da garotada de Caxias de Junta da Turma, então foi uma belíssima participação. E voltando pro jogo, Maiobão na frente 20, Sampaio 19, placar atualizado. Tentativa do Thiago Brasil, bola longa, rebote do Igor. Lançamento do Pedro Rodrigo, ele e o Thiago. Tentou na canhota, rebote do Pedro Igor. Tentativa do Igor. Aí o Rodrigo foi lá e buscou esse rebote para o Maiobão, Pedro. Falta, teve o contato, seguiu o lance. Tá valendo. Nosso chat está liberado. Você que está na live, chegou através do link. Deixamos nosso link em alguns grupos e também no nosso perfil no SportTube, no Instagram. Valeu a primeira bola. Maiobão 21, Sampaio 19. 22, Maiobão. Cortou, tentou passar ali no meio do Rodrigo. Estamos 4 minutos e 30, placar 22. Cobrança com Pedro. Então, passa ali entre o Thiago.
Tá 3 o Pedro, pisou na linha, deu 3. Valeu, 3 pontos. Bola virada, tentativa também de 3. André e o Igor não conseguiram conter o rebote para a equipe do Maiobão. Thiago Brasil tentou uma bola reversa, sobrou para o Rodrigo, ele e o Carlinhos. Na canhota, que linda bola do Rodrigo no X1. Maiobão 27, Sampaio 22. Carlinhos, Thiago Brasil na segunda bola, brigou ali com o André, bola presa. Jogo parado para o alcance do lateral para a equipe do Maiobão, placar 27 a 22. Essa já é a segunda alternância no placar entre as equipes. Iniciado. Rodrigo, jogador forte demais, andou, poderia ter marcado a andada. Falta coletivas aí para a equipe do Sampaio estouradas. Chegou e está observando o nosso tempo. Nosso tempo está sendo direto para a gente ter uma noção aí de quanto tempo vai durar essa partida. A gente fazer uso aí para as outras competições para fazer planejamento dos horários dos jogos. Segunda bola do Rodrigo, placar 29. Maiobão. Sampaio, Nicolas para 3, não caiu a bola do Sampaio para 3 pontos. Pedro Igor acionou, contra-ataque, pisou fora o Rodrigo. Mais intervalo, tempo técnico para a equipe do Sampaio. Posição, bola em jogo com a equipe do Sampaio. Botou o passe ao Rodrigo, sobrou pro Marcos. Nicolas vai para 3. Mais um chute sem sucesso aí pra equipe do Sampaio. Contra-ataque do Rodrigo. Tá,
Praça do Mato. As fotos coletivas do Sampaio já estão disparadas. Voltei de fundo de quadra, a morta, não caiu. Contra-ataque do Maiobão, Pedro. Rodrigo, Pedro Igor. Outra vez o Rodrigo. Infiltração, topo do Thiago Brasil. Segundo bola, restando 1.8 no cronômetro. Ali é, pegou e tocou na mão e jogou de volta pro ar. Tá tentando receber. Olha que bola, mordeu o tempo. Thiago Brasil não é bola. Essa tira foi do Rodrigo. Mais um chute para três. Sampaio, mesmo não conversando essas bolas longas, continua arriscando. Rodrigo, linda bola. Ele chega o lance, o Márcio. Carlinhos. Teve o contato, que era o contato do Pedro e do Igor. Terceira falta coletiva, Maiobão. Bota aí no Toque TV, no TikTok, hein? Toque TV, Toque TV. Vê se é pra testar o áudio aí, rapidão. Ah, é, tá lá hoje. Vê se tá atualizadinho aí. É, lá se vem de pé de saco, o placar continua 33-22. Tá dando eco, né? Você que esse vídeo vai subir no final da tarde, passando a rodada para o canal do CNBA no YouTube. Passou do CNBA. A bola do Rodrigo. Marcos cortou o passe. Contra-ataque, Pedro. Teve o contato. Ele e Thiago. Parou o Pedro, teve o contato, absorveu bem em cima do Nico, rebote com o Rodrigo. Carlinhos.
de hoje. Alô, som? Essa é a primeira partida da semifinal. Logo mais teremos FBI versus BBC. Partida marcada aí para as 18 horas em ponto. Terceiro quarto, ataque com Sampaio. Sampaio agora mudando de quadra para ataque. Vamos ver se essa bola cai. Placa 33-24, na cobrança Carlinhos.
33-25. Bola com o Pedro Igor. Joga lá pro jogo também o Arthur, Davi. Tentativa longa do Arthur, brigou o Thiago. E o Rodrigo, falta do André. Sampaio 27. Carlinhos, ele foi do Igor. Davi, jump shot em cima do Santana, rebote do Thiago Brasil. Bola linda, bola pro Santana, falta do Pedro. Falta do Pedro. Placar 33-29. Ataque com o Rodrigo, Pedro Hugo. Igor. Tentativa de chute frontal, rebote do Thiago Brasil. Lauro. E mais pesão, Carlinhos. Fez a passagem pelo fundo. Bola virada, vai queimar para 3. Bola dentro! O jogo pegou uma dinâmica incrível aí com esse início do terceiro quarto. Placar 33-32. Maiobão, bola presa entre Thiago Brasil e Rodrigo. Pedro fez a passagem, a mão pro chute para 3. Bola no. Pegou ali na pontinha do aro. Um pouquinho mais de força ali, a bola teria sido convertida. Fundo bola Sampaio, Carlinhos na cobrança. Placar 33-32, jogo pegado, semifinal, primeiro jogo da semifinal de hoje. Na sequência, FBI e DVC. Carlinhos na zona morta, protegeu bem ali o André. Fez a fuga o Rodrigo, vai para a enterrada! Deixou dentro! Encarou o Thiago Brasil!
Bola pro Carlinhos, só três. Bola longa, agora sim, valeu três pontos. Placar 34, Sampaio. Maiobão, 35. Pedro, bola reversa, chegou ali o Igor, pegou a segunda bola, subiu livre. Outra bola de três, agora sim, Nicolas. Convertou essa primeira bola na partida. ...37 a 37, falta do Pedro, caiu, tocou no área duas vezes, Pedro. 39 a 37. Lá do Carlinhos, lado, veio do fundo, tirou de mão esquerda, Igor, Rodrigo outra vez. Levou, cortou o passe, o Nicolas, acelerou o Nicolas. Nicolas fez a saída de ponta a ponta para mais dois pontos, Sampaio. Bola investida. Lauro Alberto, olha o gol. Trabalhou para mais um chute de fora. Carlinhos, tapinha para Nicolas. Ele e o Pedro, vira o jogo. Pedro cortou, falta do Lauro. Mexe na equipe, mexe no elenco aí do Sampaio. Quatro minutos e 7, 39A. Logo mais teremos na sequência FBI versus BBC. Tudo aqui no canal do TikTok, no perfil Toque TV, em parceria com o CNBA e SportTuber. Aí o Rodrigo, escapou, mas a falta aconteceu. Não foi do Thiago, mas o camisa 12... Interações no chat aí liberada para os nossos seguidores. Aproveite, já vai se acostumando com nossas transmissões aqui no TikTok, no perfil do TikTok, pela qualidade aí que a gente oferece de imagem. Estamos ajustando apenas o áudio. Amanhã teremos final da Copa, aliás, o troféu FBI lá no ginásio da PM, às 9 da manhã, teremos ao vivo. Aqui pelo perfil do TikTok. Dando bola com o Carlos. Essa não é 3:40, placar 39 a 39. Olha o Marcos. Bola dentro pro Thiago Brasil. Foi pra encerrada, valeu os dois pontos. Falta do Igor. Estamos cheios de takes para você curtir aqui no perfil do Toque TV. E aí, para você que conhece a garotada, depois encaminhe esses links. Compartilhe aí no grupo do esporte, da sua família e da escola, né? Todo mundo aí que acompanha o TikTok, a maioria do perfil do TikTok são
jovens, né, da faixa etária aí de entre 14 e 19 anos, pouco do Thiago Brasil conseguiu pegar ali o Pedro. Conseguiu catar ali em cima o Pedro, o Thiago Brasil catou o Pedro. Marcos, falta do Rodrigo. Placar 41-39. Sampaio. É, tivemos um problema aí de áudio no primeiro e segundo quarto. Infelizmente, nossa transmissão ficou muito com muitos ruídos aí nesse primeiro e segundo quarto do jogo. Bola dentro do Marcos. Sampaio 42, Maiobão 39. Lembrando a vocês que o Sampaio já jogou contra o... já fez esse confronto na mesma competição contra o Maiobão e venceu por 81-61. Mais um pontinho de lance livre. Sampaio 43. Saiu com bola de tudo o Rodrigo. Fundo bola, Sampaio. A equipe do FBI já por aqui no ginásio, na arquibancada. Logo mais FBI versus BBC. Bola linda, assistência para o Marcos. Bola de tabela, tentou ali o Neto. Estava meio sem ângulo, rebote do Carlinhos e avança aí a equipe do Sampaio no campo defensivo. Olha o Thiago Brasil. Rebote do Neto. Subiu muito ali o Neto para garantir esse rebote. Bola do Cauã. Falta na passagem. Falta do camisa 12 do Sampaio. Vai para a terceira falta coletiva. Chat liberado. Basta você mandar sua mensagem para a gente fazer o registro aqui na live que você esteve presente. Esteve acompanhando aqui nossa transmissão hoje. Assistir uma live e não interagir no chat é a mesma coisa de não ter participado, hein, gente? Bola embaixo. Carlinhos, muito raçudo. Brigou ele e o Rodrigo. Outra falta do Rodrigo. Tempo técnico, será Selma Pacheco, placar 45-39. Sampaio, deixa eu conferir aqui o nosso placarzinho em tempo real, é isso mesmo. Lembrando a vocês que estamos no terceiro quarto. Tá rolando aí 15 minutos pra gente ter uma noção de cada quarto aí, quanto tempo demora, né? Serve aí como dados estatísticos pra gente, para futuros planejamentos dos próximos eventos. Thank you.
Vamos pro jogo, vamos pro jogo. 45-39 Sampaio. Nós estamos 2-22. Agradecer aqui demais, imensamente, ao prefeito Washington aqui do campus Monte Castelo, IFMA. Também ao professor Eduardo Macieira, fizemos algumas rodadas lá no Uniselma, Selma Renascença. Muita qualidade aí, os ginásios, as quadras. Caiu só a primeira cobrança do Carlinhos. E recuperou a bola pro Sampaio. Tomou ali das mãos do Pedro Igor. Olha essa bola atravessada. Igor estava esperto. Pedro. Travou pro chute de três. Falta do Nicolas em cima do Neto. Caiu a primeira bola. Caiu a primeira bola de lance livre do Neto. Placar 46-40. Passe errado. Fundo bola, Maiobão. Do Pedro, solta, rebote do Nicolas, soltou aí pro Carlinhos, contra-ataque, escapou o Marcos, falta, não deu seguir, contato ali do Rodrigo em cima do Marcos, Pedro Igor, linda bola do Pedro Igor, vale destaque essa bola. Andou o Thiago Brasil. E vai mexer novamente a equipe do Sampaio. Ei, Diego. Passagem do Neto, tentou o passe pro Igor, estava esperto Thiago Brasil, contra-ataque 2 contra 4, já não é mais vantagem do Sampaio, já não é mais contra-ataque. Olha o Carlinhos, foi na força, usou a tabelinha, valeu mais 2 pontos. Lateral mais bom. Foi o Igor. Acabou pro chute fazendo a mota. Essa não é 39 segundos. Terceiro quarto de jogo. Sampaio 48. Maiobão 42. Fundo bola com o Pedro Igor. Quem que errou? Opa, jogo parado. E Cláudio. Diego, pega a bola, nossa! Bota aqui na mesa, aqui, ó. Bota aqui na mesa, por favor, aqui. Bota bem nos teus pés aí, Gabriel. Vê os pés aí, Gabriel. Tudo ok, 31 segundos, 48, 42, Sampaio.
Bola para três do Nicolas, abaixo do Neto. Escapou o Rodrigo, muito esperto o Marco, hein? É um jogador de categoria demais o Marco. Olha o Thiago Brasil, catou o rebote, bola dentro para mais dois. Falta de quem? Falta do Carlos? Falta do Carlinhos. Vai para a quarta coletiva. Quarta coletiva, né? Quatro segundos. Vai terminar. Terceiro quarto vai finalizar com essa bola de Marco. Bola curtinha. Final de terceiro quarto. Vai estar 50-42. Sampaio. 50-42. 50 Sampaio, 42. Caramba! Vamos para o último período, vale vaga para a finalíssima do CNBA, categoria sub-19, Circuito Maranhão Basquete. Edição número 1, vale a pena fazer esse registro, CNBA começo, nasceu aí esse ano, né? Vamos realizar competições das categorias sub-19 e sub-17. Provavelmente teremos na sequência do sub-19 e o sub-17. E também está em andamento o feminino. As meninas também entraram em quadra com a categoria sub-23. E a posse de bola vem com o Sampaio. Marcos, Carlinhos. Deixaram livre. Maiobão converteu mais dois, 44 Maiobão, 52 Sampaio. Bola aberta com o Nicolas. Deixou escapar, contra-ataque, Rodrigo e Pedro. O que será que vai acontecer? Vacilou aí na bandeja de canhota o Rodrigo, acho que machucou também o Rodrigo. Ataque Maiobão, Pedro. 44, Maiobão, 52. Sampaio, vamos fazer esse último quarto. Restando aí 8 minutos ainda de 8:50. Bola com o Igor. Neto, ele Brasil. Refugou o Neto. Conseguiu o giro. Pedro,
tava estourando e estourou a pote. A equipe do Maialvão. Lá com o Carlinhos, abriu o Lauro, voltou para a quadra, Lauro Santana, Thiago Brasil, movimentação padrão aí do Sampaio, andou o Marcos, bem marcado o professor Diego. Da passagem, Pedro Igor voltou pro fundo, tava na marcação. Marcos, o Igor recebeu dentro e saiu. Tá até aproveitado. Falta do Thiago Brasil, deu um encontrão. Thiago Brasil, vamos deixar destacado aí no canal. Cobrança do Vinícius. Segunda bola do Vinícius. Rebote do Lauro. Outra bola pro Carlinhos. No fundo. Subiu no meio de todo mundo ali o Carlinhos. Neto, escapou do toco do Matos, ficou com ela o Thiago Brasil, fez a saída com Carlinhos. Cadê o Lauro? Vira o jogo. Chegou Pedro para fazer a sombra. Carlinhos, tá 3. Lauro, Neto, deu um tapinha, escapou, voltou pro Carlinhos. Tem mais 14, a equipe do Sampaio. Toco, limpou ali em cima. O Neto limpou, fez a varredura. 5 segundos, vai estourar. Tem que chutar essa bola. Deu tempo, Thiago Brasil. Bola curta. Carlinhos. Mais 14, agora 10 no cronômetro. É a equipe do Sampaio. Outra vez o Pedro. Placar 54-44. Nós estamos 6-25. Olha o Pedro. Conseguiu espaço. Criou espaço para finalizar. Lançamento de Carlos para Marcos. Evitou a saída. Pedro Igor. Outra vez Pedro. Tem que roer o Neto. Foi para dentro. Tirou do Thiago Brasil. Teve o topo do Thiago. Passagem bloqueada. Vai mexer na equipe a professora Selma. Voltou o Rodrigo. Saiu o Vinícius. Vamos, bola pelo Igor. Bola fala com o Pedro. 10 segundos, tem tempo. Pedro, eu tenho marcado a falta. Boa, flota, que linda bola do Pedro. Linda, linda, linda. Carlinhos, Marcos. Lauro.
Thiago Brasil, jogo aberto pro Marcos, ele e o Rodrigo. Rodrigo voltou. Thiago Brasil! Não valeu. Estourou ali o tempo de ataque. Pedro Igor, Neto, bateu pra dentro, travou pro chute, a bola choradinha, Thiago Brasil, brigou ali, brigou Carlinhos e Neto. Jogo parado, acidente de trabalho, mas tá tudo ok ali com o Carlos e o Neto. Jogou ainda paralisado para regularizar ali, ó, regularizar a situação dos atletas envolvidos no choque. Lauro conseguiu a passagem, linda, a bola do Lauro para mais dois. Bola com o Rodrigo. Pedro Igor. Linda a bola. Thiago Brasil dando tapinha. Thiago, aliás, Pedro e o Neto. Falta do Lauro. Bem marcado. Professor Cláudio. Falta do Lauro. Essa vai para a segunda falta. Segunda falta coletiva do Sampaio. Valeu, 2 pontos, valeu, aliás, 48-56. Educação do Carlinhos, tá forçando o jogo, Carlinhos. Bola aberta com o Pedro, bola longa, bate no bico do lado, Thiago Marcos. Lauro no rebote. A mais tranquilo no jogo da equipe do Sampaio, jogando aberto. Bola com o Marcos, vem na Way. Rebote do Pedro Igor. Dispara o Maiobão, Pedro. Bola de canhota, falta nele.
cobrança do Pedro. O placar segue 56-48. Caiu a bola do Pedro. Bola com o Carlinhos, 3:32. Essa é a partida número 1 da semifinal do circuito Maranhão Basquete. Outra falta do Rodrigo, não vale mais nada a continuidade do lance do Carlinhos. A equipe do SBI já está toda aqui completinha na arquibancada, aguardando só o pessoal do BBC. O BBC também já está chegando na parte do professor Cleison. Olha que bola, olha que passagem, que facilidade teve nessa bola. Outro do Thiago Brasil. Outro com falta, Thiago, em cima do Neto. Três e três, 58-49, tá certo. Placar é esse mesmo, viu, Gabriel? 58-49, é esse mesmo. 58 Sampaio, 49 Maiobão. É, temos estagiários agora no projeto do CNBA. Alunos da Escola Técnica do Instituto Federal. Recrutados pelo professor Oscar. Caiu a bola, 50. Caiu a bola, Gabriel. Gabriel, 50. 58-50. Restando 2:47. 14 segundos no cronômetro. Que saída estranha foi essa aí do Lauro. Tentou meter uma bola nas pernas do Pedro Igor. Bola reversa do Carlinhos, sobrou pro Pedro. Contra-ataque ele no X1 é forte demais. Encarou o Nicolas Neto. Entregou pro Pedro Igor. Encarou, linda bola. Encarou legal ali o Pedro. Encarou o Nicolas. Diferença de estatura ali é absurda. Caiu a bola do Pedro. 58-51. Sampaio. Aí a segunda bola. Diego, ensina eles, fala pra eles. Ensina eles aí a questão do tempo. Thank you.
É o nosso perfil Toque TV no TikTok. É uma maravilha transmitir aqui pelo TikTok, uma ferramenta poderosa, tem muita abrangência entre jovens, então a gente abraçou com toda a força aí a plataforma do TikTok para as transmissões esportivas, não só do basquete, teremos aí futsal, campeonato maranhense de futsal está chegando, teremos eventos também de voleibol. Então fique tranquilo que teremos não só o basquete, mas também os esportes coletivos individuais. Hoje aconteceu no ginásio do Costa Rodrigues a rodada, o circuito do judô maranhense. Estamos envolvidos também em outro evento. Amanhã teremos também basquete aqui pela plataforma. Entraremos ao vivo às 8 da manhã lá no ginásio da PM para acompanhar a final do troféu FBI. Professor Flávio Barroso, aí com o projeto do FBI, funcionar o basquetebol da ilha. Um minuto e 50, vai dando Sampaio por enquanto. 58, 52. Vai dando Sampaio. 1:49. Com certeza vai arriscar as bolas de 3 pontos a equipe Maiobão. Bola com Pedro Igor. Ele e o Reinaldo. Rodrigo aberto. Bem marcado. A equipe do Sampaio já está esperto com essa bola longa do Maiobão. Igor. Saiu do garrafão para trabalhar fora. Pedro Igor. Pintou a primeira bola. Toco do Thiago Brasil. Só bola. Seguiu o jogo com o Marcos. Uma bola importantíssima, recuperou a equipe do Sampaio. Marcos, bola com o Thiago Brasil, foi enterrada, falta nele, falta do Igor. Essa é a terceira falta coletiva do Maiobão. E 13, 58, 52 placar atualizado. Sampaio com a cobrança de lance livre. Thiago Brasil. Segunda bola para ele. 1 e 13. Faltas coletivas. Sampaio estourou. E o Maiobão com 3. Abaixo do Igor. Contra-ataque. Rodrigo. Vai forte demais o lance. Falta do Lauro. Falta do Lauro. 1 minuto e 10. Cobranças de lance livre para o Maiobão. Agora tem que caprichar o Rodrigo para não ter valido a pena essa falta para a equipe do Sampaio. Aí, bola dentro. Não valeu a pena essa falta. Aliás, não, essa falta não foi. Não valeu a pena para a equipe de Sampaio. Foi prejuízo. Maiobão 54. Sampaio 58. Tempo. Professor Paulo. Gabriel, como é o nome do menino? É isso aí, nossos estagiários estreando hoje aqui no projeto, no circuito. Fizeram até parte também. Fizeram até parte também de algumas partidas pela equipe do IFMA. Temos aqui o Gabriel e o Arthur. Tem mais aí, tem mais dois integrantes aí para esse projeto executado aqui via IFMA, via projeto de extensão aqui do IFMA. Arthur, Kaique, Gabriel e Pessoa também, né? É isso aí, ó. Está estreando hoje, vai dar muito certo aí essa parceria
do IFMA com o projeto esportivo do CMBA aqui dentro da instituição aqui do Monte Castelo. E agradecer também ao prefeito Austin pela total apoio, diremos assim, 200% de apoio à vinda aí do Austin para que o projeto aconteça aqui dentro das instalações do IFMA Monte Castelo, Campus Monte Castelo, São Luís do Maranhão. Agradecer também a LBM, na figura do Arnaldo Murá, patrocinando aí a premiação. A LBM patrocinou a premiação para esse evento de 19, sabendo da importância e da magnitude dessa categoria para o basquetebol, para a manutenção do basquetebol. Falta em cima do Rodrigo, vamos atualizar o placar. Sexta do Carlinhos, vai a 60 pontos a equipe do Sampaio, 60-54. Outra vez o Rodrigo na linha de lance livre. 53 segundos. Dessa vez não converteu a primeira bola. Segunda bola para ele. Também não caiu. É bote do Thiago Brasil. Entregou para o Carlinho. Carlinhos. Ele, o Rodrigo, falta dele, tem que estar a falta do Carlinhos, isso, exatamente, boa marcação do Rodrigo, falta do Carlinhos, usou o braço. Após uma falta ali de ataque, o Carlinhos chegou com tudo em cima do Rodrigo. Essa é jogada perigosa demais esse lance, hein? Bola com o Igor. Marcos. Passe do lado na perna do Pedro Igor. 29 segundos, 6 pontos para o Sampaio, 60-54. Bola com o Marcos, vai acalmar, partiu para dentro. Linda bola, falta do Neto em cima do Marcos. Quinta falta coletiva, Maiobão. Ou talvez a quarta, deixa eu esperar ali a mesa. Os estagiários do projeto de extensão aqui do IFMA, Gabriel e Arthur. Hoje também tivemos, hoje é um dia importante, 113, né? 114 anos, um dia muito importante para o Instituto Federal. Hoje pela manhã teve um evento aqui mesmo na quadra com ex-alunos e apoiadores aí do esporte, né? Em comemoração aos 114 anos da instituição. Realmente é uma grande história aí para o Maranhão, dentro da educação e do esporte para o Maranhão. O Instituto Federal vem prestando serviços aí indiscutivelmente importantíssimos para a sociedade maranhense. Nós tivemos aqui grandes nomes, o próprio Hermílio Beleleu, Espírito Jorge, professor Paulo, irmão do o Paulo Tinoco, também esteve por aqui pela manhã. Foi uma festa aí em congregação aí com a Assembleia Legislativa do Maranhão, que também hoje faz parte aí do cenário do esporte maranhense. Está trazendo aí atletas, está recrutando atletas e botando em quadro aí atletas já conhecidos aqui do basquetebol maranhense. Podemos citar aí o Ayrton Vale, o Pimentel. E o negócio aí esquentou. 56 Maiobão, 61 Sampaio. Esquecemos aí de atualizar um pontinho para a equipe do Sampaio. Então o IFMA
com 114 anos, uma longa história aí para os maranhenses. Inclusive tem até intercâmbio com alunos dos Estados Unidos, hein? Teve hoje pela manhã. O Instituto recebeu aí recentemente um intercâmbio com estudantes da França e dos Estados Unidos. Inclusive hoje teve um garoto aí que estava em quadra, né, norte-americano, estava em quadra aí fazendo parte aí da festa de aniversário de 114 anos aí do Instituto Federal, antigamente conhecido como Escola Técnica, hoje Instituto Federal, né, do Maranhão, Campus Monte Castelo. 61-56 para cá, atualizadíssimo, 5 faltas coletivas estouradas para ambas as equipes, já estamos 21 segundos. Quase tudo pronto para FBI e BBC. BBC também espalhado ali, a equipe FBI já foi para a preleção do professor Flávio Barroso, já estão em preleção. A previsão é de que o jogo seja de alto nível aí para BBC e FBI. Um sorriso aqui dado pela nossa equipe é que a gente não sabe afirmar aí quem vai sair com essa vitória entre FBI, assim como no início da partida o Sampaio e o Maiobão. Estava totalmente aberto, teve alternâncias no placar. Consegue botar? Gabriel. Consegue botar aí, Gabriel? Ele aonde, não? Tempo de tiro. Não, é 15 segundos. Pode botar 15 segundos aí, é 15 segundos. Zera lá, Gabriel, pra voltar os 14, bota 14 lá no tempo lá. Bora voltar, Gabriel! Eu vou ver as ações de vocês aí, galera, massa. Faz uma textura de mano, vai. Cobranças do Pedro Ivo. 61-56, continua o placar. Outra bola, catou muito alto lá o Thiago Brasil. Falta, pode dar falta lá do Neto. Consegue botar 14 lá, Gabriel? Que é justamente o tempo. Consegue não, né? Ali no cronômetro. Não, no cronômetro. Oi? É, marca ali que é melhor lá, né? Uau! Ah, entendi, Gabriel. Valeu, é isso mesmo, gente. Ó, o placar tá certinho aí, os meninos estão bem concentrados aí na mesa. O que tá restando ali são 1.9 para o fechamento do jogo. Final de jogo, vitória do Sampaio por 61-56. 61-56. Parabéns aí aos meninos do Maiobão, jogaram dentro do fair play, né, se respeitando o adversário. A equipe também do Sampaio jogou muita bola aí hoje. Sampaio que vem de uma derrota em cima do FBI. E é isso. Agora fiquem atentos ao segundo jogo da semifinal. FBI aí. Então, FBI versus BBC. Para fechar a rodada de sabadão de basquetebol aqui no perfil Toque TV. Teremos muita coisa para oferecer para vocês, muitas transmissões, muitas lives para oferecer para vocês aqui dentro do perfil do TikTok.
ficamos por aqui, um forte abraço, fique com Deus e até daqui a pouquinho entre o confronto entre FBI e DDP. Tem um crédito aí desse outro, né? Não esqueci, na hora. É, outro, né? É porque lá eu não tinha tomada, mas eu vou levar uma inscrição grande. Vai amanhã lá? Vou. Não é pra ir? É, mas falou, tem um prêmio de jogo aí, o prêmio de jogo. Pronto. Beleza. Fechou. Aquele valor de um jogo. Isso, sim. Pronto, tem que ver. Vamos lá, leva a minha cara. Tu tá batendo com o Santos pra lá, né?